Oi, a Eliux aqui. Quem mais poderia ser? Não é mesmo? Não reparem a cama bagunçada. Eu acabei de acordar. E o pudim tá ali, ele tá vendo um passarinho. Vai, pudim, pega o passarinho, pudim. Vai, pudim. Vai, pudim, pega o passarinho, pudim. Onde que você tá vendo passarinho, cara? Aqui dá muito passarinho. Aí o pudim fica doido de olho aqui, né, cara? O pudim ama esse biscoitinho, cara. Não sabe nem esperar, mano. Toma, pudim. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Aqui, doido. Pss, pss. Mano, eu tava fazendo live ontem. Pois é, eu voltei a fazer live. Inclusive, as lives que eu tô fazendo são aqui no YouTube, no meu canal secundário. Então, se você não conhece ainda meu canal secundário, clica no link aí na descrição que você vai pra lá. E eu vou fazer live hoje lá por umas 6, 7 horas, tá ligado? Mas aí, né, mano, beleza. Eu tava fazendo live ontem e essa criatura aqui me deu um susto, mano, que eu pensei que eu fosse perder ele, velho. Eu vou explicar pra vocês o que aconteceu. Tava eu e a Dai aqui no quarto e tava muito calor, sabe? A Dai tava ali na cama e eu tava aqui. Aí a Dai falou: ah, posso abrir a porta? Eu vou ficar de olho no pudim. Aí, beleza. Aí ela abriu a porta, ficou deitada, mas ela ficou olhando o pudim, pro pudim não sair, porque o pudim tava dormindo aqui, tá ligado? Ele nem pretendia sair. Aí passou um tempo, a gente começou a jogar, a Dai foi pra lá. Nisso que a Dai foi pra lá, mano, o pudim levantou na hora, foi ali pra varanda, ele desceu nesse toldo, passou por aqui, passou por aqui, passou por aqui, foi naquele muro, passou por ali, foi lá pra aquele outro telhado e ficou lá. Beleza, né? Eu tava fazendo live, não tava prestando atenção. Aí eu vi que a porta tava aberta, eu falei: putz, grila, cadê o pudim? Aí na hora que eu vou ver, cara, o pudim tá ali naquela pontinha ali, ó. Bem ali, olhando pro terreno do lado, tentando pular. E falar nisso, olha quem tá ali embaixo, mano. E aí, meu camarada? Psss. Eles estão olhando alguma coisa, deve estar uma lagartixa ali, sei lá. Ah, enfim, o pudim tava ali e eu pensei: como que eu vou pegar esse gato? Não tem como eu chegar até ali, né, cara? Foi aí que eu tive a brilhante ideia de pegar esse biscoitinho aqui, cara. O pudim ama esse biscoitinho. Daí eu fui ali na varanda, botei a mão pra fora, comecei a apertar o biscoitinho. O pudim de lá virou a cara, veio andando, veio andando, veio andando. Passou pelo toldo de novo e subiu ali pela aquela gretinha. E eu dei o biscoitinho pra ele. E foi assim que eu quase perdi o pudim, mano. O povo da live acompanhou tudo. Então, vai lá ver minhas lives, cara. Acontece muita coisa doida. É, cara, você quase meteu o pé ontem. O problema dessa varanda aqui é o seguinte, mano. Ela até tem tela, mas em cima. Quando ela vem aqui pra baixo, ó, vocês podem ver que embaixo não tem tela. Porque é uma tela só pra poder, sei lá, evitar que criança se machuque. Aí o que que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar e completar com tela até embaixo. Aí sim eu vou poder deixar a varanda aberta pro pudim sair. Mas por enquanto, né, pudim? Nada de varanda aberta. Enfim, chegou uma encomenda pra mim da Yumbi Aki. Nossa, que loja é essa, mano? Nome estranho, né? Chegou essa encomenda pra mim agora de manhã. A cama tá toda bagunçada porque eu acabei de acordar. E eu fui correndo lá atender. Então resolvi, vamos gravar porque eu tô ansioso pra abrir isso aqui. Tem muito tempo que eu quero um negócio desse. Mas antes, bora lá embaixo beber uma água. Olha só como que a casa tá arrumadinha, olha. Não tem nada, mano, ó. Mas tá arrumadinha. Isso vocês têm que concordar. Aqui embaixo ainda não tá arrumadinho porque tem várias coisas aqui que a gente não tem lugar para colocar, sabe? Por exemplo, essa cadeira da Dai a gente vai reformar. Aí tem algumas roupas aqui que tem para lavar, tem a casa do pudim que a gente vai levar lá para cima, só que é muito pesado. A salinha tá arrumada já, ó. A única coisa que falta na sala é colar aqueles quadros na parede, só que a gente tá sem a fita ainda. A gente já tá uns 3, 4 dias arrumando essa casa, velho. Complicado arrumar casa muito grande, velho. Mas enfim, bora beber uma aguinha, né, mano? Aí geladeira de quem mora sozinho assim, ó, aos 20. É assim, cara, não tem nada, ó. É a pura água e refrigerante. Aguinha de 5 litros, tem que beber bastante água. Abre. E é isso. Bebam água. Beber água faz bem. Tome. Bora aqui fora um pouco. Porque os gatinhos tão louco. É assim, eles ficam miando, daí eu abro a porta, eles correm pra dentro. Oh, esse daqui, ele amou esse tapete, cara, olha isso. Olha como que fica, mano. A gente já escolheu um nome pra esse daqui, inclusive é um nome muito bonitinho. Mas eu vou falar o nome dele no próximo vídeo, cara. Aquele ali, ele ainda não foi adotado, mas a gente também botou um nome nele, porque já que ele tá demorando mais pra ser adotado, então a gente escolheu um nome, sabe? O nome desse daqui é Snow. É, Snow. Mas o nome desse daqui é surpresa ainda. Pronto. O pudim tá aqui, ó, só esperando. O pudim, ele já sabe que tem gato novo na casa. Ele só não teve contato direto ainda. O máximo que a gente fez foi botar eles de um lado do vidro, o pudim do outro, e deixar eles se cheirando. A gente tá fazendo de tudo pro primeiro contato deles ser o mais amigável possível. E quando isso for acontecer, eu vou gravar um vídeo aqui também pra vocês poderem ver a reação deles se encontrando. Será que eles vão brincar? Será que eles vão brigar? Eu não sei. Cadê a Dai? Cadê a Dai? A Dai tá aqui, ó, só no Roblox. É, só no Roblox, mano.
Mas enfim, agora é hora de eu pegar minha katana. Ou. É katana ou katana? Eu tenho um amigo que fala katana, mano. Eu falo katana. E vamos tentar abrir isso daqui usando ela. Não é que corta mesmo o negócio, mano? Prontinho, abri. O curioso do pudim já veio pra cá. E cara, eu vou falar pra vocês. Esse negócio que eu comprei, eu achei que a caixa fosse ser maior. Toma, pudim. Eu sei que você gosta de plástico. Toma, ó, toma. Vocês já devem ter percebido o que é isso daqui, cara. Isso daqui é um teclado de computador, assim como esse daqui. Porém, ele não é um teclado normal. Ele é um teclado mecânico. Só que tem um porém, velho. Esse teclado aqui, que é o meu, ele custa em média uns R$700. Esse teclado aqui promete ser melhor do que o meu e eu paguei R$200 nele, cara. R$200, foi numa promoção que teve aí relâmpago. Se o teclado tivesse chegado antes, eu gravava o vídeo antes e dava tempo de vocês pegarem a promoção ainda. Só que como o teclado demorou muito pra chegar, infelizmente eu acho que a promoção já acabou. Mas mesmo assim ele ainda é bem barato comparado com aquele outro. E o que eu gostei desse teclado é que ele é pequeno, ele começa do Ctrl e termina no Ctrl, tá ligado? Ele não tem aquela parte do lado, ó, cheio de direcional, ó, tipo, aqui, saca? Ele termina aqui, ó, ele não tem essa parte pra cá. Então ele acaba sendo um tecladinho pequeno e dá muito mais espaço na mesa. Mas bora abrir ele aqui, mano. Torcer pra ele ser branco, por favor, nunca pedi nada. Um, dois, três e... Oh! Meu bebezinho é branco! Aí sim, hein? Aí sim, meu sonho é comprar um teclado desses, cara, pequenininho, tá ligado? Mas olha só que belezinha, velho. Ele é pequenininho, ó, pequenininho, pequenininho, e ele é tudo compacto, ó, tudo, tá ligado? É um tecladinho forte, mano, ó, olha que da hora. Parece aquele teclado de jogador profissional, velho, ó, muito legal, cara. E ele acende, né, mano, tem luzinha e tudo, vamos abrir isso aqui. Cara, foi R$230 esse teclado, vamos comparar ele com o meu outro aqui. Aí, ó, olha a diferença do tamanho do meu teclado antigo pro meu teclado novo. Eu achava o meu antigo já pequenininho, aí o novo é menor ainda. Sobre barulho... Eu acho que os dois fazem mais ou menos a mesma quantidade de barulho, só que a diferença é que o meu antigo, ele é um pouquinho mais duro pra apertar. Esse daqui, ele já é muito macio, cara. E o barulho dele é um pouquinho diferente, mas eu achei mais agradável até. Muito legal, cara. Mas tá faltando um cabo, né? Ele é a fio, ele não é a Bluetooth, garanto. Cadê o fio do teclado aqui? Espero que venha, né, mano? Ah, tá aqui, ó. Ô, louco, gostei, ó. Ele vem um fiozinho. Nossa... O único triste é que é esse fiozinho branco. Acho que eu não vou usar esse fiozinho branco, sabe por quê? Por causa que esse fio branco ele vai ficar preto, mano. Ele vai encardir, vai ficar muito sujo. Vou deixar na caixa. Como a entrada dele é USB-C, eu vou pegar um fio preto USB-C que eu tenho, mano. É mais prático. E eu gostei desse daqui, ó. Que ele veio aqui, ó. Um arrancador de teclado. Mas olha só que legal. Você enfia isso aqui embaixo. Ó, enfia aqui embaixo. Aí você puxa pra cima, ó. Aí você arranca... O teclado fora, a tecla, né? O que é uma das vantagens desse teclado, porque aí você pode limpar ele. Você pode arrancar todas as teclas e passar um pincel e limpar tudo. Um dos motivos de eu comprar esse tecladinho é porque eu quero personalizar ele, tá ligado? Eu quero arrancar tipo o ESC, botar uma tecla diferente, de outra cor. Eu quero deixar um tecladinho bem bonitinho, velho. Vamos lá mostrar pra Dai pra ver o que ela achou do meu teclado novo. O que você achou do meu teclado novo? Que bonitinho. Ele é pequenininho, ó. Uhum. Ele consegue ser menor que o seu ainda, ó. Ah, a Dai tá aqui só no Pokémones. Aí, viu? A Dai falou que é bonitinho. Mas agora eu vou desligar o vídeo aqui e vou ligar ele, porque esse daqui tá todo embolado. Aí eu vou ter que trocar eles de lugar. Já volto. Aí, olha só que beleza. Eu lembrei que eu tenho esse fone da PlayStation e dentro dele tem um cabo que eu não tava usando. Cadê? É esse fone aqui. E dentro dele tem um cabo USB-C. Só que eu não tava usando esse cabo USB-C porque eu já tenho outro aqui, ó. Então... Esse daqui acabou ficando guardado. Aí esse cabo aqui, olha, é pretinho e tal, bem camuflado. Eu não vou usar ele porque eu tinha um fone que tinha esse mesmo cabo e o cabo ficou preto. Então, vou usar esse cabinho aqui, mano. Que é bom que não suja, tá ligado? O meu setup é todo preto mesmo. Aí talvez se um dia eu for comprar um mouse branco, um monitor branco, aí eu troco o cabo pra ficar tudo branco. Mas por enquanto não faz diferença. Prontinho, voltei. E o tecladinho, tá ligado? Olha só que bonito. Eu não sei se dá pra ver as luzes, mano. Porque tá bem claro, né? Tá de dia aqui e eu não tenho cortina ainda. Mas ele tem várias luzinhas coloridas, muito bonitas. Depois eu vou baixar o programa dele pra gente poder botar várias cores diferentes. Mas olha, mano. Ele é muito macio, é muito bom pra digitar. E eu gostei demais, velho. Tecladinho muito bom.
Só tô com medo dele ficar encardido, ficar amarelado, sei lá. Vamos ver como que ele vai se sair. E, cara, talvez eu monte um setup todo branco. Porque, tipo assim, o meu fone é branco, meu controle do PlayStation é branco, meu controle do Xbox é branco, meu controle do Switch é branco, meu PlayStation é branco, meu óculos é branco. A única coisa que vai faltar aqui é um mouse branco e um monitor branco. Só que o monitor da Dai, gente, olha qual que é a cor do monitor da Dai. Será? Será? Será que eu faço isso? Será? Será mesmo? Será? Vamos pensar um pouquinho. Ah, e o VR é branco também, ó. Mas é isso, gente. Realizei meu sonho de comprar um mini tecladinho. Nossa, muito bonitinho, muito fofinho, cara. Comentem o que vocês acharam. Pra quem quiser saber aí, mano, o teclado é um teclado da Husky. A Husky aí, mano, eles não estão patrocinando nem nada, mas gostaria, me patrocina aí, Husky. Mas Husky é uma marca que eles costumam ter itens bem baratos, por exemplo. Cadeira gamer, essas coisas, ó. É um Husky teclado gamer RGB, Husky Game TCHBL. Eu acho que é isso o nome dele, será? Deve ser. Mas é isso, esse foi minha unboxing de teclado gamer. Mais pra frente, no próximo vídeo, eu mostro as outras combinações de cores dele, porque eu vi que dá pra modificar. E é isso, ô Pudim, se despede do pessoal aí pra acabar o vídeo, vai? Se despede aí.